Boa noite, galera. Belezinha. Conseguem me ouvir bem? Um pouquinho diferente hoje aqui. Vamos lá. Bom, uh, beleza, Luizio. Quem estiver chegando aí, quiser compartilhar a live aí, só volta aqui, bota um hashtag compartilhado. Então hoje a gente vai falar um pouquinho sobre modelos do ARM, né? Então o que que isso nos ajuda, o que que vai fazer, o que que não vai fazer? Uh, quais são os benefícios de utilizar esses modelos né? uh, Basicamente quando a gente vai precisar uh, montar um, um ambiente no Azure várias vezes O mesmo ambiente né? Então tem que replicar esse ambiente ou replicar máquinas virtuais Ou até mesmo para laboratório tem usado tá? A gente usa o ARM para montar laboratórios de forma muito rápida É né? muito mais fácil e muito mais rápido de montar um laboratório, um ambiente complexo, um storage account, qualquer tipo de ambiente a gente consegue montar através de modelos, tá? Então esse modelo ele vai nos ajudar bastante a fazer uh, uma automação de ambientes. A gente consegue fazer versionamento de scripts, a gente consegue publicar esses nossos scripts lá no GitHub e depois executar através do GitHub direto já um, um comando PowerShell para montar o o nosso, o nosso ambiente. Então, vai ajudar bastante. Isso evita também alguns erros. Quando a gente tem que montar muitas vezes a mesma coisa, pode ser que ocorram erros, né? Então, acho que esses templates vão ser muito úteis aí para a gente fazer esses nossos ambientes mais de forma mais organizada, inclusive. Beleza? Eu vou trocar minha tela aqui, vou botar minha hora de trabalho aqui. Vou deixar só a área de trabalho, não vou nem ficar aqui no cantinho. Uh, bom vamos começar então aqui a gente não me apresentei desculpa deixa eu voltar tá aqui no cantinho uh, para quem não me conhece ainda eu sou minha casa grande toda sexta-feira eu tô aqui na fanpage do Rafa fazendo essa Live uh, de conteúdo de Diazuri, uh, tô fazendo um, um processo um pouco diferente agora eu faço a Live aqui depois de um tempo eu boto no meu canal no YouTube também a Live para acompanhar e vamos lá, isso aí. Então, como sempre, tá, pessoal? Eu mostro a página do Azure aqui. Eu tenho a documentação do Azure sempre aqui à mão. Então, a documentação de modelo ARM, né? Do Azure Resource Manager. O que, que é esse, esse modelo de ARM, tá? São arquivos JSON, tá? A gente vai trazer agora, obviamente, que vai ser não vai ser tão simples de, de não vai ser tão completo a, a conteúdo hoje porque a gente tem a questão de tempo e isso aqui é um, é um assunto bem uh, bem complexo e bem grande né então a gente vai ter uma introdução aqui o que seria uma infraestrutura como código vamos dizer assim né, que a gente consegue fazer através de arquivos JSON automatizar e atualizar ambientes e fazer uma gestão mais uh, eficiente de, de ambientes e replicação de ambientes também. Então aqui vamos ver na documentação o que, que eles nos dizem né, o que, que são esses modelos. Então o modelo ARM, ele vai fazer são arquivos de JSON, né, para fazer a, a, para fazer um, um o deploy de, de recursos, tá? Eu vi um, uma analogia, deixa eu ver se eu lembro qual é a analogia que eu tinha visto, que eles são portar esse conceito de, de ARM para um site web, por exemplo, uh, o código, o código vai fazer o que tem que mostrar. Tá? Então, o código vai dizer o que a gente precisa. Agora, como que vai ser feito é o navegador que vai fazer. Então, a gente vai fazer um código para dizer o que que a gente precisa, vai jogar no portal do Azure e eles vão, ele vai lá montar todo o ambiente passo a passo para nós. Então, aqui ele pede por que a gente escolhe o modelo ARM. Então, tem estaque declarativa, resultados repetíveis. Então, a gente pode utilizar ele diversas vezes aqui para fazer N ambientes com N propostas. A orquestração, a gente consegue fazer ambientes mais complexos, né? até vinculando um modelo ARM no outro, né? um chamando o outro, né? fazer um encadeamento. A gente cria qualquer recurso do Azure. É, eu vou montar aqui junto com vocês aqui um ambiente um algumas histórias de accounts aqui com alguns recursos diferentes e depois eu tenho um JSON mais completo que vai subir duas máquinas virtuais com rede com tudo que tem direito porta liberada enfim Vamos fazer vamos ver se vai dar tempo de fazer tudo isso tá implantação controlada implantação com versionamento, a de pode dividir com toda a equipe de gerência né da do Azure o código para poder fazer um, um, um código centralizado em todo mundo vai ter acesso ao mesmo lugar. Então, se o funcionário não puder fazer o deploy, vai ter um outro que vai ter a documentação lá e vai seguir o script, e vai fazer o mesmo deploy que o primeiro funcionário faria. Então, é uma coisa bem bacana assim para automação e para replicação de processos. Né? Então, eu preciso replicar o ambiente diversas vezes, eu vou usar os templates. Então aqui ele fala como é um template, ele mostra aqui algumas coisas, tá? mas hoje a, a principal a ferramenta que nós vamos usar hoje é o Visual Studio Code. Tá? Novamente o Visual Studio Code. Tá? Então eu vou abrir aqui o meu. Uh, primeira coisa que eu fiz nesse meu aqui para instalar ele, para ficar legal para trabalhar com ARM, eu instalei algumas extensões. Tá? Eu venho aqui em extensões. As principais, aqui eu tenho várias que eu faço diversos testes aqui, mas as principais que a gente vai utilizar é a extensão PowerShell e a extensão Azure Resource Manager, essa aqui. Tá, então eu já tenho o ARM Tools, aqui ele vai nos dar uma mão na roda gigante, tá? Quando a gente vai poder fazer a, a gente vai digitar todo o nosso código aqui, vai ficar bem fácil, vai ter, vai ter aquele a, a inteligência ali, vai mostrar bastante atalhos para a gente. Então, os principais uh, extensões é o PowerShell e o Azure na RM Tools. Está ainda em preview aqui, mas funciona muito bem, tá? E a minha página aqui, o meu, a minha página do Azure tá aqui, tá vazia, não tem nenhum recurso criado, só essas, essas duas uh, que é o, basicamente o padrão, né? Que é do Cloud Shell e do network watcher. Então vamos lá, vamos fazer alguns testes aqui. A ideia agora é fazer um storage account. Então, vamos ver como a gente consegue fazer, iniciar um storage account, tá? Através de ARM, template ARM. Então, eu vim aqui e vou criar um script, né? Eu vou criar aqui, eu vou botar um template.json. Tá? Devido aquele plugin, eu já pego aqui, ó, já reconhece a linguagem, tá? Então, ele vai facilitar bastante para gente. O plugin, se eu botar aqui um ARM... Ele já vai me dar aqui algumas coisas prontas lá, né? Então, que eu tenho o resource group template, eu tenho alguma coisa pronta, que é o início do código, né? Então, essa aqui é o começo de tudo. Aqui a gente vai começar a desenvolver o nosso script de ARM por aqui. Então, para ele, eu vou ter o esquema, tá? que ele vai pegar lá do, do Azure. Uh, controle de versão, tá? caso eu publique no GitHub ou alguma outra ferramenta, eu consigo fazer controle de versão por aqui. Parâmetros, eu consigo botar, adicionar parâmetros para executar o meu script de forma mais uh, que eu possa uh, alimentar através de um comando, algumas opções, né? Funções, variáveis, recursos e saídas, tá? Então aqui, uh, eu sei que eu pelo menos não sou muito da programação, não sou muito desenvolvedor, não não me aprofundei muito, mas a gente está vendo que o destino de todo o IT Pro aí é saída. Para esse rumo aí, um pouquinho para lado da, da programação também, tá? Então, aqui é bastante, bastante interessante a gente aprender isso para ter um, uma noção de como fazer esse tipo de automação. Tá, a primeira coisa que eu vou fazer, eu vou fazer uma, uma, um deploy simples de um storage account. Então, eu vou começar bem básico, com um storage account bem básico, tá? Então, a primeira coisa que eu vou fazer, eu quero implantar um recurso, né? Então, eu vou vir aqui em recursos. Eu vou fechar aqui, tentar dar um mais aqui, ver se fica maior essa tela aqui. Ficar ruim para ver a gente. Ah, primeiro de tudo, tá, pessoal, conecte no meu AZ, né, no meu Azure account, né? Aqui, vamos, vamos conectar lá no Azure account para poder executar. Se não fizer isso, a gente não consegue executar nada. Conectar lá. Pode conectar. Conectou? Beleza? Aqui está dando a meu, minha subscription, meu tenant, tudo certinho. Vamos lá. Agora sim, deixa eu dar um clear aqui para ficar limpa a tela. Beleza, então eu vou aqui primeiro em recursos, é o que eu quero fazer, eu quero adicionar um novo recurso. Então aqui eu vou abrir Chats. E aqui já a inteligência já me diz o que, que eu preciso fazer. Então eu vou botar aqui um type que é o primeiro, né? Type que tipo? O que, que eu quero fazer? Microsoft. Eu vou dar uma acelerada aqui só para não a gente não perder muito tempo nessa parte. Mas aqui a gente vai ter todos os tipos de recursos lá do Azure. Então Microsoft alguma coisa, né? Então ponto API, app, automation. Qualquer recurso está presente aqui. No meu caso eu quero botar um Microsoft Storage, né? microsoft Storage.storageAccount, account que é o que eu quero criar, um storage-account. Então, eu posso vir aqui, ok, sempre para dividir comandos, aqui no final de cada comando tem que pôr uma vírgula, tá? esse é o formato do JSON. Né? Aqui a versão de API, ele já vai me dar uma um, várias opções de API da, da, do Azure, e vamos escolher a última, né? Vou botar a vírgula aqui também. E agora eu vou começar a botar um, um, os parâmetros que eu quero do meu, do meu Storage Account. Então, eu vou colocar um nome. Então, eu vou criar um nome. Vou botar ele aqui como Storage Account Cooperate. Vou botar a hora aqui, 21 e, 12, 21 e 12. Então, esse é o nome da minha Storage Account. A localização da minha Storage Account. Então, Location. Posso definir isso também. Aqui eu vou fazer um pouco diferente. Eu vou utilizar já um recurso, um, uma informação externa, tá? Então eu vou usar aqui um parâmetro. Tá? que vem lá, não parâmetro não. Eu vou usar um resource group. Eu vou usar o resource group que ela vai ser provisionada e vou colocar aqui a localização, né? Que a gente tem essa opção aqui. Okay, ponto, ponto, location. Ah, então dessa forma o recurso vai ser criado na mesma localização do grupo de recurso dele. Então, a minha Storage Account vai ser criada junto com o meu grupo de recurso. Se está nos Estados Unidos, está no Brasil, ele vai criar no mesmo local. Tá? Vírgula. Então, tem uma opção chamada... Se eu não souber mais o que escrever agora, eu posso vir aqui e pedir para o me ajudar. Tá? Eu já sei, tá? através de, da documentação e alguns modelos, tá? Como a forma que eu aprendi fazer isso, tá? Que eu comecei a estudar isso é através de modelo. Peguei um modelo pronto e fui estudando em cima dele. A forma mais fácil que eu, que eu, pelo menos para mim, aprender foi dessa forma. Eu fui pegando um template pronto e, e passando linha a linha ali, vendo o que, que a gente consegue fazer. Então aqui eu vou botar o kind, que é o tipo de história que eu vou criar. Eu já até até a opção aqui, ó. dá dar opção. Eu vou criar um Blob Storage, vou criar um Block Blob Storage, um file storage, um storage V1 ou um storage V2. Tá? A gente está criando normalmente não, sempre com storage V2, vamos continuar no V2, né? Então storage V2. E vamos definir qual é o SKU dele, né? O que, que é a SKU? SKU é, é um, o tipo de replicação que a gente vai ter nele. Então eu vim aqui, eu sei que tem o SKU, né? E eu sei também que vai ter mais, um, mais de uma opção no SKU. Então vou vem aqui nos colchetes e vou colocar aqui o nome. Botando o nome da SKU eu já consigo ter todas as opções possíveis que eu posso utilizar. Então lembra lá da, da live de storage, né? Storage account. Uh, storage premium LRS. Que é redundância local, então tem três cópias no mesmo data center uh, o premium ZRS, que é por zona o GRS, que é geográfica replicação, então tem em duas regiões diferentes: isso, premium, standard, e aqui tem o RA GRS, que é somente leitura, então todas as categorias ali de replicação. No nosso caso, a gente vai fazer a standard LRS, tá? Então, standard LRS. E vou colocar aqui também o tier dele, né? Como estándar. Beleza? Então, eu vou vir aqui. E vou alterar as propriedades também dele, tá? Então, tem mais coisa para alterar. Então, aqui em propriedades, eu vou adicionar uma propriedade dele que se chama o tier, né? O access tier o access tier vai ser o hot. Dessa forma aqui, eu já consigo criar um storage account, tá? Pode parecer um pouco confuso aqui tudo, todas essas é, todas essas essas linhas aqui e opa, tava tava tapando aqui meu meus comentários aqui. Valeu, Antônio, aí aí, Gustavo, beleza? Então, vamos dar uma olhadinha lá no nosso portal, o que, que seriam todas essas informações, né? Se eu fosse criar um Storage Account na mão aqui, o que, que eu iria fazer, tá? Não, aqui, vamos ver aqui, Storage Account. Storage Account. Então, eu vou criar um Storage Account novo. Ele vai pedir grupo de recurso, que isso eu vou informar depois. Storage Account Name, localização, a performance dele, né, que é o nosso o nosso SKU aqui, que a gente definiu como o uh, standard, né? A performance dele, o account kind, ó. Então, aqui que a gente, o, o kind lá do storage V2 é o tipo dele, né? Então, o tipo de replicação, LRS, então, standard, LRS, premium LRS, tá? Essa é a diferença. E aqui, o tier, né? O tipo de, de camada que a gente vai utilizar. Frio ou quente. Então a gente fez tudo isso neste trecho aqui de código, tá? Então a gente colocou o nome, a localização, o tipo de storage, a SKU dele, né? Que é standard, LRS, é a replicação, né? standard o tier dele e a camada dele quente. Beleza? Então tem isso aqui pronto. E como é que eu vou rodar esse cara aqui? Tem diversas formas, eu vou mostrar agora uma delas, que é através de PowerShell. Então, eu vou vir aqui, vou criar um novo arquivo, vou botar aqui deploy.ps1. Quando eu boto a extensão, ele já pega aqui né, a, o, o tipo de documento que a gente vai criar. Então, é um comando de deploy. E eu vou fazer aqui. Vamos lá, vamos criar aqui um grupo de recurso, né? Então eu vou criar com variáveis, né? RG, eu vou usar aqui Lab 01 por exemplo. Esse é o nosso grupo de recurso. E aqui eu vou criar o um grupo de recurso com PowerShell. Então é new az resource group, resource group menos name. Vou utilizar a minha variável, localização, s e vou dar um force aqui também. Opa, aí. Ah, então, se eu executar este trecho do código aqui, ele vai criar um grupo de recurso lá para a gente poder utilizar. Vamos ver se ele realmente criou. Tem aquele delayzinho, né, pessoal? A gente não pode esquecer do delay. Aí, ó, Lab01. Beleza? Tá. E agora, como é que eu faço para executar aquele template lá que eu criei agora? Para criar a história de account? Então, eu vou vir aqui. Vamos botar aqui, new. Fazer Resource Group Deployment. Então, eu vou criar um, um grupo de recursos, fazer um deploy dele, né? Vou dar um nome para esse deploy. Não é o nome do recurso, é o nome do deploy. Eu vou mostrar depois onde é que fica o nome do deploy, tá? Então, eu vou colocar aqui: demo deploy 01. Tá? Deixa eu trocar de tela aqui. Vou botar aqui embaixo. Menos resource group name, vou colocar no meu grupo de recurso. É daqui que ele vai pegar a informação de localização depois, tá? Então, esse resource group name que vai passar lá aquela, aquela variável, aquele parâmetro lá para o meu código para ele pegar a localização que deve implantar o recurso, tá? E agora eu vou me dizer onde está o template file, né? o arquivo de, de template. Aqui, pessoal, olha só. Eu estou com o template local aqui na minha máquina nesse momento, tá? Então eu vou usar a template file. Caso esse template esteja num GitHub, eu vou usar o template URI e vou botar o link do, do template lá no, no, aqui no código. Então ele vai lá pegar o template e executa tudo que tem dentro dele. Template file, vamos botar o nome dele aqui, que é template.json. Isso aí. Beleza? Opa, aqui. E acho que aqui ele vai executar já. Vamos ver se ele vai executar. Se eu não errei nenhum passo aqui, ele já vai executar esse cara aqui e vai criar um, um grupo de recursos lá para gente um storage account lá para gente, tá? Vou executar. Isso não vai dar nenhum erro. <laughs> Bom, e agora então, pessoal, ele tem esse, esse delayzinho para criar um Storage Account, aquele tempo de deploy que a gente faz. Até manualmente tem um delayzinho né, para criar, então é uma coisa normal de acontecer. Vamos só ver se ele vai criar certinho, que a gente vai dar uma olhadinha aqui que aconteceu lá. E vamos alterar um pouquinho depois ainda esse nosso template, para ver como é que a gente pode fazer uh, a automação disso. Isso aqui está bem simples, tá? Ele terminou aqui, vamos ver. Vamos ver se já criou alguma coisa dentro do lab. SA Cooperative 2120. É o mesmo nome que eu botei aqui, né? Que eu botei aqui, na verdade. SA Cooperative 2112. Tá? Então, criou. Um de recurso. Um storage account. Completinha. Redundante. Localmente redundante standard, né, performance e o tier dele, standard e quente, e o tipo de storage v2. Exatamente como a gente colocou aqui no nosso nosso template de JSON, né? Mas aqui, se eu precisar replicar isso muitas vezes, eu não vou conseguir, porque eu vou ter que vir aqui e ficar alterando o nome dessa coisa aqui, toda vez que executar esse, esse script aqui, eu não quero fazer isso. Eu quero usar um parâmetro para poder dar o um nome para esse cara como é que eu vou fazer isso, tá? Então vamos ver como é que a gente faz isso, a gente vai criar é, uma, um parâmetro para trabalhar com um nome, tá? Então vamos ver aqui, eu vou vir aqui dentro de parâmetros, vou abrir aqui parâmetros e vou criar aqui um storage name, tem que fazer assim, entre aspas, eu esqueci disso, Ops, storage name, então já vou dar aqui, vou criar um storage name novo, stg name, então aqui eu sempre começo com o tipo, né? o tipo de parâmetro, o que, que é? O type dele, ele já me dá as opções aqui, o que, que eu vou colocar de parâmetro nessa, nesse comando, né? então vai ser um array, é um inteiro, é um valor um booleano, é um objeto, o que, que é? é uma string, né? São palavras, são é, um nome de um, de um storage account, é uma palavra, então tem que ser string. Uma vírgula aqui. E eu posso, eu não sei mais o que botar por ele, tá? Vamos supor que eu não sei mais o que fazer aqui. Eu posso deixar assim, posso. Mas eu sei que o storage account tem limitação no nome. Então tem limitação de tamanho. E eu vou ver se tem alguma coisa para me ajudar aqui com o tamanho, tá? Então eu vejo aqui no IntelliSense e vejo o que, que eu consigo encontrar. Então, tem aqui valores permitidos, valores padrões. Eu posso deixar um, um, um valor padrão definido, se caso a execução do comando não seja adicionado o parâmetro que eu estou botando aqui como, como uh, obrigatório, ele vai botar um nome, um nome padrão e vai executar. Tá? Mas eu quero aqui o mínimo, né, o tamanho mínimo desse, desse nome. E eles são três caracteres no mínimo com o storage account a gente precisa. E o máximo também eu posso colocar aqui se eu quiser. A máximo, vou botar aqui 25, se não me engano, é 24, se não me engano. Vou botar aqui 24. Então eu vou ter que colocar um nome entre 3 e 24. Caracteres de extensão. Vou salvar esse cara aqui. E vou ter que mudar aqui meu deploy. Porque agora eu tenho mais um comando para executar. Então se a gente vier aqui. Bom, eu só botei um menos, ele já me aparece aqui essa opção que não tinha antes, né, que é o stgname, que eu acabei de criar lá no meu JSON, como parâmetro, ele já está vindo para cá. Então, botar o stgname, para manter o mesmo padrão da outra, dos outros nomes, é sa-cooperate, botar o horário aqui, 21, 26, e vou executar esse cara aqui, ver o que acontece. Não vai acontecer nada porque faltou um detalhe lá no código. Tá? Agora que eu lembrei. E não vai acontecer nada, absolutamente nada. Porque aqui ainda está com o nome. Eu criei um parâmetro e não estou usando ele para lugar nenhum. Eu vou ter que vir aqui e alterar uh, o, o parâmetro, tá? Esse, esse é o mal de não ter estudado a programação direito, que eu não precisava, né? Vamos lá, eu tenho que vir aqui e adicionar um parâmetro, né? Parâmetros. E já vou colocar aqui, ele já me dá a dica que é botar o stgname, né? Óbvio. Agora sim, se eu salvar este cara aqui, vir aqui no meu deploy e executar isso. Ele vai dar aquele delay um pouquinho maior. E vai criar a minha storage account lá no meu portal. Vamos ver aqui. lab. Vamos ver se ele vai criar. Aqui não criou ainda. Beleza, a princípio criou. Vamos ver se ele está aparecendo aqui já. Sempre tem uma diferença de tempo entre o comando executado por PowerShell e ele aparecer aqui na interface do portal. Beleza, aqui ó, criou 21 e 26. Um novo storage account, standard hot, redundante render local, uh, o tipo de conta storage account, criou um outro storage account com outro nome. Só que agora eu preciso trocar, eu preciso somente botar um parâmetro a mais aqui e botar o nome que eu quero. Então eu posso executar esse comando diversas vezes com diversos nomes, com uma, imputando um arquivo de texto com nomes aqui até criar todos que eu quero. Primeira automação, tá? Vamos lá para ver uma outra automação. Tenho duas, na verdade, né, parâmetros. O nome e o parâmetro de localização são duas automações. Só que agora eu quero trocar aqui, eu quero botar o tipo de SKU dele também. Eu quero definir qual SKU que eu vou colocar, qual redundância, replicação eu vou colocar. Tá? Deixa eu voltar para a tela grande aqui. E vamos criar mais um parâmetro. Então eu venho aqui, criar um novo parâmetro, boto uma vírgula antes de passar para outra linha. E aqui stg SKU, por exemplo. Tá, criei, mesma coisa, tá, pessoal? Tipo, type. É uma string também, e aqui eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar valores permitidos. Quando eu botar valores permitidos, somente o que tiver aqui eu vou permitir. Que esteja na minha dentre os valores aceitos. tá? Então, eu vou colocar aqui. Eu tenho uma colinha aqui, que isso aqui é chatinho de escrever. Vamos ver se eu consigo colar aqui sem me atrapalhar. Beleza. Então, aqui o que acontece? Eu vou permitir que esse, que esse parâmetro aceite somente standard LRS, Standard GRS, premium LRS e premium GRS. Mas Serão os únicos valores que serão aceitos. Então, agora eu tenho que ir lá no meu nome do SKU e trocar aqui também, né? Então, eu vim aqui, parâmetros, vou colocar aqui o STG SKU. Vamos salvar esse cara aqui, vamos lá no meu PowerShell de novo, vamos dar um... Ó, só dando menos, ele já aparece, ele é STG SKU. avanço, vamos botar um nome errado aqui de propósito, tá? Standard então tá um S a mais aqui, LRS, por exemplo. E vamos executar essa coisa, vamos ver o que acontece. De cara já deu erro, né? E aqui, ó. Então diz aqui, o erro, o template inválido. E aqui ele diz, ó, o parâmetro, o valor do parâmetro que aceito são somente esses quatro, né? Standard RS, GRS, Premium, enfim. Então, vamos alterar esse cara aqui, botar o certo. E ver o que vai acontecer. Vamos botar GRS, por exemplo, e vamos botar aqui Standard, certo? E o nome vamos mudar também, né? Vamos botar 21 e 32. E vamos executar esse... Esse comando. Vamos executar. Vamos ver lá no portal enquanto a gente aguarda ele executar aqui. Já não deu mais erro, tá? Não deu mais erro. Eu não estou aqui o nome aqui, depois eu troco. Não tem importância aqui o nome, tá? É só o nome do deploy, depois a gente vai ver por que, que tem esse nome. Se eu conseguir fazer isso a tempo, Tô meio apertadinho o tempo hoje. Então, daqui a pouco o que tem que acontecer? Tem que aparecer mais uma história de account aqui, só que com um detalhe diferente. Eu botei lá standard GRS. Então, ele tem que estar com o tipo de replicação dele diferente. Ah, vamos ver se ele terminou o comando. Vamos ver. Terminou o comando, beleza. Tá querendo mais rápido agora. Vamos ver se já apareceu aqui. aqui ó, 21 e 32. Vou voltar para a tela grande aqui. Então ele criou um SA cooperative 2132, tipo de replicação geo redundante. Ah, mas eu criei errado, eu quero alterar, eu quero botar para local. Como é que eu faço? Eu venho aqui, altero, como é que faz? Pelo template eu posso vir aqui e alterar. Então eu sei que é LRS aqui, né? Então LRS, eu venho aqui e executo de novo. Troco porque eu quero executo de novo. vai ser bem mais rápido a execução. Beleza? E aqui, observem bem aqui no cantinho, local redundante. Tá, então, eu consigo fazer alterações também. Então, eu fiz um template lá e vi que tem alguma coisa errada, eu vou lá, altero e rodo de novo que ele vai funcionar. Mais um passo, vamos fazer mais um passo antes de mostrar uh, como é que a gente faz pelo portal. Deixa eu voltar aqui, vou voltar aqui no meu template. Beleza, achei bacana. Agora eu quero fazer o compartilhamento. Eu quero criar um storage account e já compartilhar de cara uma pasta lá. Como é que eu vou fazer isso? É possível fazer? Consigo fazer tudo por aqui. Tudo, bem tranquilo fazer. Ah, então eu vim aqui vou criar primeiro. Eu já vou me adiantar nesse ponto, né? Então eu vou criar primeiro um parâmetro para dar um nome para o meu compartilhamento. Ah, então eu venho aqui e vou criar aqui um. Ah, uh, um file share, vamos botar aqui. File share. Isso aqui é customizável, tá? A gente usa conforme a necessidade. Então, file share, vamos replicar o que tá lá no nome, lá em cima, é um type string, vai ser uma string aqui, com certeza. Tá, Então, botar um mínimo também de caracteres, o mínimo são três. E o máximo vai ser, sei lá, 60 e. 60. Qualquer número aqui. Beleza, então já tenho mais um parâmetro criado. E agora eu vou fazer a, a criação de um novo recurso. Então eu estou vendo aqui que essa chave desse recurso né, fechou aqui. O que, que eu vou fazer? Eu vou dar uma vírgula e crio um outro recurso aqui, logo abaixo. Colchetes novamente para abrir um outro recurso. Ele já pede botar um nome, que é o tipo do recurso que eu vou criar. Mesma coisa, Microsoft Storage. Só que agora é um pouco diferente, eu quero uh, File Services, né? eu quero um serviço de arquivo e compartilhamento. Se a gente colocar o mouse aqui, acho que ele não vai mostrar, mas é essa aqui a opção. Tá? Então, Microsoft Storage é o nome do recurso. Storage account, serviço de arquivo, compartilhamento. Isso tem na documentação, na referência, está tudo lá. Antônio? Uh, sim, é para demandas mais grandes ou para demandas repetitivas. Pode ser ambientes pequenos, mas que tenham que se repetir várias vezes, né? Então, se a gente precisar repetir se, esse... Até vou mostrar aqui. Se a gente precisar repetir um recurso várias vezes em algum ambiente, por exemplo, nossa empresa tem um, uma aplicação que eu preciso fazer vários ambientes iguais e em sequência. Por aqui eu consigo gerenciar todo o ambiente, fazer todo esse deploy com mais, é, mais agilidade e mais controle também. Então, aqui o tipo dele vai pedir a versão de API também. Isso que está na documentação lá que ele vai pedir. já me sugere uma a última data disponível e o nome né? eu vou fazer um pouquinho diferente isso aqui é um só vou concatenar algumas informações aqui pra gente poder fazer um nome mais bonitinho. Então eu vim aqui vou opção de concatenar que eu tenho aquele parâmetro lá do meu arquivo, né? Então vou concatenar o quê? Um parâmetro que tá vindo lá de cima, né? Que é o meu file share, o nome do meu file share. Eu quero botar aqui mais um detalhe aqui para default. E vou colocar, desculpa, aqui eu quero botar o nome do storage account, né? Nome do storage account, default. E aqui eu quero botar o um nome lá do meu file share. isso aí. Então, dessa forma, eu vou ter o um nome completinho lá. Vai ter todo o caminho para meu file share. Daí, George, beleza? Salve! Só que de nada adianta eu criar um. Pode ser que devido ao recurso ser mais fácil de criar, o template tente criar esse compartilhamento antes da história de account. E eu tenho que dar um jeito de bloquear isso. Eu não posso deixar que o que o template seja criado antes da história de account, né? Então eu preciso most... fazer com que ele crie depois. Então eu crio uma dependência nele. Tá? Então, como é que eu faço a dependência? Eu vinculo. Esta criação do, do compartilhamento, a criação do storage account ou de algum recurso que eu precise, uma placa de rede, um disco, né? porque não faz sentido uh, eu provisionar lá no, no Azul uma máquina virtual e não ter placa de rede ainda. Né? Então, eu tenho que fazer por etapas. Então, eu vou vir aqui e vou botar aqui um depends on. Né? Se eu botar só Inteligência aqui, eu consigo achar as opções. Né? Então, eu vou botar aqui depende. Ele já vai completando para mim. E aqui eu vou colocar o meu, o meu ID do recurso, né? Então eu vim aqui. ID do recurso. E qual dos, qual dos recursos, né? Storage account, File Service? Não, né? Storage Account. Beleza? E qual recurso? É, é qualquer um? Não. Eu preciso botar o que eu quero criar, né? Que é. O que está aqui em cima sendo criado, né? Que é o meu storage account. Então já boto o recurso completinho vinculado com todos os parâmetros aqui de cima. Beleza? Vamos ver o que, que vai acontecer agora, né? Se tudo deu certo, eu vou ter que criar uma storage account com compartilhamento já. Vamos ver as demais aqui antes de, de a gente criar. Olha só. Essa aqui que eu criei, às 21h12, se eu vier em compartilhamento, não tem nada nela. Né? Então, vamos tentar fazer com que já venha um compartilhamento criado agora nela. Então, aqui eu vou precisar colocar mais um, um parâmetro aqui, que é o meu file share, e um nome para ele. Vamos colocar tudo minúsculo, que vai ser vamos botar aqui arquivos. Boa noite, Luiz, tudo bem? Vou executar toda essa linha aqui. E vamos aguardar ver se realmente ele vai criar um compartilhamento lá no meu storage account com o nome de arquivos. Tá, e isso tá, pessoal, é um template simples, de, de simples, tá? Uma coisa bem banal. Eu posso ter. Eu criei dentro do meu storage account antigo aqui, ó. Não troquei o nome. Ele vai criar aqui dentro. Se eu vier aqui, ele vai criar aqui. Ó. Tá, mas não é isso que eu quero. Eu quero trocar esse nome aqui. Eu quero botar o nome que está agora 41. E vou trocar aqui para financeiro. Então, pronto. Quero que ele crie um novo. Então a gente fez aqui um template bem básico, eu vou mostrar um template onde cria mais de uma máquina virtual, é enorme assim o template, isso aqui a gente tem 50 linhas, 52 linhas, tem um template que cria duas máquinas virtuais e libera portas que tem, eu deve ter mais de 500 linhas fácil, né? a gente vai esperar ele criar aqui, vamos ver o que ele vai mostrar para nós lá no portal... Vocês viram que eu fiz uma alteração, fiz errado. Ele já veio, não botei nome, um nome, um nome novo, né? Ele já veio aqui e criou o compartilhamento. Ele foi lá e alterou o recurso que tinha aí. Mas eu quero que ele crie, eu quero que ele crie um novo. Já criou aqui, vamos ver. Tem que aparecer aqui 2141. File share. Financeiro, ele criou as 9 42 Então tá bem correto o nosso template. Tá. A pergunta agora, a gente criou aqui quatro storage account para fazer teste aqui, ficar brincando com código, a única forma que eu tenho de implantar isso aí é por aqui? Não tá, não é por aqui a única forma, a última a única forma. Então a gente tem uma forma pelo portal, que eu vou mostrar duas coisas sendo criadas pelo portal, fazer diferente, mas o que eu queria mostrar com aquele nome que eu criei lá no comecinho, que eu botei aqui no comando, demo deploy 01. Onde é que, por que, que eu botei esse nome? O que, que é isso aqui? Né? Quando a gente cria um storage account, um storage account não, um grupo de recurso, depois dele criado, todo pronto, eu consigo fazer um export dele, exportar tudo que está ali dentro, dos recursos que estão ali, para um arquivo JSON, para eu poder replicar isso em outros ambientes. E eu vou encontrar ele aqui em deployments. Se eu tivesse trocado o nome lá, eu ia ter deploy1, deploy2, deploy3. Aqui ele foi sobrescrevendo o deploy. Tá? Então, aqui ele mostrou o que foi criado, que foi o último aqui, que é 2141. Tá? Mas aqui eu tenho um grupo de recurso com quatro storage accounts aqui dentro. Eu quero criar essas quatro, como é que eu faço? Se eu descer aqui o mouse, tem aqui em Automation, Export Template. Então aqui, ó, ele vai gerar o template. Aquele template que eu tinha ali criado na mão, olha só o que ele fez. Ele já criou aqui Storage Account, a 2112, 2126, 2132, 2141. Criou todos com o nome padrão. Criou algumas variáveis. Ah, não, variáveis não, já os recursos. Ó. Praticamente a mesma coisa que a gente fez. Só que ele botou localização, ele fez um pouquinho diferente aqui. Mas a gente consegue ver: ó, que a 2112 está com standard LRS. História de V2, tem algumas propriedades a mais aqui: né, que algumas uh, ações de rede, algumas configurações adicionais. O tier quente. Aqui já é a 2126, que é LRS também. 2132, que a gente alterou para LRS, ele era GRS com original. Então, se eu pegar isso aqui, eu posso criar uma, uma biblioteca ou posso vir aqui e fazer um download. Se eu fizer um download, eu vou pegar o arquivo aqui exporta de template Lab 1, por exemplo. E aqui eu vou ter os dois arquivos de template para utilizar. Então, eu consigo, depois de criado, um, mesmo que eu crie na mão o recurso, eu vou lá e vou criando um por um, eu consigo exportar o template e replicar depois. Tá? Outra coisa legal que dá para fazer: eu posso vir aqui e procurar por deploy, para fazer um deploy de template customizado. E olha que bacana tem aqui. Alguns templates já comuns já né já os mais utilizados que é criar um SQL um web app uma máquina virtual Windows uma máquina virtual Linux eu consigo fazer um load aqui de alguns exemplos do, da própria Microsoft direto do GitHub então aqui tem vários templates prontos já ó, diversos templates prontos lá no GitHub da Microsoft mesmo tá, como exemplo para estudar então Uh, o que eu aprendi de ARM, eu aprendi estudando por aqui. Eu peguei esses templates e fui analisando eles e vendo documentação. Enfim, a gente vai, vai comparando né, as coisas e vai aprendendo também. E eu posso vir aqui e construir um template direto no portal. Não preciso do Visual Studio, tá aqui ele. Mesma coisa, posso vir aqui, digitar tudo e criar um template. Se eu tiver um template baixado na minha máquina. Eu posso vir aqui, download nele aqui. Vou lá, escolho o meu template lá na minha página de script, template. Olha aí, ó. O mesmo arquivo que eu tinha, que eu tenho aqui no meu Visual Studio Code, eu fiz o upload dele para o portal do Azure, exatamente igual. Vou salvar ele. E eu consigo preencher aqui manualmente os parâmetros, né? Eu boto aqui o grupo de recurso. Aí, ó, quando eu boto o grupo de recurso, ele já trava a região. Por quê? Porque tem lá o recurso está vinculado com a localização do grupo de recurso. Então, aqui, ó, um o name Vou colocar aqui sa-cooperate-2148. Storage SKU, só tem as quatro opções que eu deixei no, no documento. Vou botar standard GRS, fica diferente. E aqui, está como obrigatório o meu file share lá no, no meu arquivo. Vou botar um nome qualquer aqui, que vai ser ah, sei lá, marketing. Beleza? Avançar aqui, dar um review e criar. Ele vai fazer a validação do meu script, do meu, do, do meu template, né? Deu um ok aqui, passou, vou criar. Enquanto ele cria aqui, que está estourando meu tempo já, eu queria mostrar para vocês um template de máquinas virtuais, como é mais complexo, muito mais complexo. Então eu vim aqui, deixa eu pegar ele aqui. Eles estão aqui dentro. VM template. Esse aqui é um template para uh, a prova 104, que eu fiz alguns testes. Então, aqui eu tenho o esquema, parâmetros, máquina virtual, o nome da máquina virtual 1, nome da interface de rede, IP público, uh, a rede. Então, olha só o tamanho do script que a gente cria. Então, recurso. Vamos a criar os recursos aqui. Acabou os parâmetros, agora vamos para os recursos. O que, que eu estou criando? Rede. Apresentação da rede. Já estou criando um grupo, um grupo de segurança já. Que eu não consigo criar. Uh, eu até posso criar uma rede antes, nesse caso aqui. Então, estou criando um grupo, de recurso, um grupo de segurança primeiro. Já liberando a porta 22. Ó, permitindo a porta 22 a entrada. Aqui eu estou criando já uh, o recurso de IP público para depois vincular a minha máquina virtual. Aqui ele está até definindo IP já. Então aqui ele está criando a rede virtual com o prefixo dela, com as subnets já, né? Então, subnet padrão. Sem peering de rede, sem emparelhamento. Aqui eu comecei a criar máquina virtual, então a primeira máquina virtual aqui. Tamanho da máquina virtual. A imagem que vai ser utilizada para a máquina virtual, que é um Ubuntu Server. O tipo de, de sistema operacional que é o Linux. Então, por isso que eu comentei que não tem como a gente cobrir tudo numa live de 50 minutos, né? porque é muita coisa para criar, né? E tudo que, tudo que a gente faz lá no portal, a gente consegue replicar por aqui. Mesmo que a gente faça a primeira etapa na mão, vá lá e, e provisiona recurso por recurso, e depois uh, exporta o template para replicar esse template em outro lugar. Ele é bem complexo, tá? Eu aconselho quem, quem tiver interesse em estudar isso. Oh, tem 230 linhas, não é tanto quanto eu imaginava. Ah, mas aqui ele cria duas máquinas virtuais. Adicione em rede virtual, placa de rede, IP público, grupo de segurança, faz todo aquele, aquele ambiente que a gente cria, até para fazer teste. Muitas vezes a gente usa isso aqui, eu uso bastante para fazer teste. Né? Então, eu vou montar um ambiente de teste, já uso um, um padrão pronto aqui, já monto o um ambiente sozinho lá e faz meus testes e depois desprovisiona tudo. É muito mais rápido de fazer né? e mais assertivo. Vamos ver se ele criou. Criou aqui, vamos para o nosso recurso. Qual que é o nome dele aqui? 2148. GRS standard hot. File share. Marketing. Tá então, se eu botar aquele template de máquina virtual aqui, vou fazer um teste. Não vou nem dar o deploy nele, que vai demorar um pouquinho. Não, mas se eu vier aqui, por exemplo, e botar aquele de máquina virtual, que eu sei que o pessoal fica curioso quando vê esse da máquina virtual. Venho aqui e adiciono ele. Então aqui eu consigo ver todos os parâmetros separados aqui visualmente, né, melhor do que no Visual Studio, né? E os recursos que eu vou criar. Então vou dar um save aqui. Vou definir grupo de, de recurso. E Olha só. Máquina virtual VM01. Posso vir aqui trocar o nome da máquina, posso vir aqui trocar uma interface, o nome do IP, venho aqui e troco isso aqui também. Uh, eu tenho aqui parâmetros para trocar até usuário e senha, se for o caso. Tá, se eu botar como usuário e senha, eu consigo vir aqui e trocar. Eu devo ter um outro template que é mais complexo que esse. Deixa eu ver, eu devo estar aqui na área de trabalho, se não me engano. Documentos aqui. Ó. Este aqui é um pouco mais complexo. Criar uma máquina virtual, duas máquinas virtuais. Redes, placas de rede. Aqui tem até variáveis ó, com nomes e nome de máquina virtual, parâmetros e uma série de, de opções. Se eu dar um save aqui, ele vai me trazer para escolher um esse group e olha só. Posso trocar o nome da do tamanho da máquina virtual, posso trocar o nome da VM1, o nome da VM2, trocar usuário e senha. E o nome da rede virtual também. Então, se eu der um avançar aqui, ele vai criar duas máquinas virtuais seguindo esses padrões de usuário e senha, tamanho de máquina e rede. Beleza? Eu não vou dar o deploy aqui porque vai demorar e vai. Já estourou nosso tempo aí hoje. E eu até achei que ia ser um pouco mais curto hoje, mas acabou passando um pouquinho do tempo. Beleza, pessoal? Então, acho que hoje o que eu tinha para mostrar nesse espaço de tempo que a gente tem é isso, né? É um exemplo de criação simples de um storage account, é uma coisa tranquila de fazer para aprender mesmo, né? para a gente começar a ter mais familiaridade com esse tipo de arquivo, de JSON, que eu sei que pessoal de infra como eu, pelo menos eu tenho um pouco de dificuldade com isso. Então a gente tem que se dedicar bastante para fazer um, um ambiente bacana e fazer esse tipo de uso que sei que ajuda bastante no nosso nosso dia a dia, né? Bom pessoal, então agradeço a todos que estão aí até agora comigo. Agradeço sexta-feira de noite, é sempre complicado eu sei. Fico muito feliz de ver vocês por aí. Semana que vem eu volto com outro assunto de Azure e em breve esta live vai estar no meu canal do YouTube também. Tá? Então eu vou disponibilizar lá também, criar uma playlist lá mais organizadinha, fica mais fácil de acessar. E era isso, então tá. Bora lá pessoal, então agradeço a todos, um abraço, até semana que vem, valeu.